vida de oração, o poder da oração. João 14, versículo 14, Jesus disse: eu farei qualquer coisa que vocês me pedirem em meu nome. O poder da oração não vem de nós, o poder está em Jesus. É Jesus que responde às orações. Por isso devemos orar no nome de Jesus, que tem todo o poder para curar, libertar, salvar e realizar o impossível. A oração não deve ser o nosso último recurso, quando não temos mais esperança, mas a oração é a nossa maior arma em qualquer batalha, seja na família, no casamento. As nossas orações no nome de Jesus têm muito poder. Palavra viva e eficaz em um minuto.